Três aprendizados que eu tive com a série Narcos, se você não assistiu, recomendo. Primeiro aprendizado, jamais se acomode. Segundo aprendizado, cuidado com a burocracia. Terceiro aprendizado, como motivar uma equipe. Fala líder, seja bem-vindo, aqui é Junior Souza e hoje é domingo, eu tô de boné. A sacada de hoje é da série Narcos. Se você não assistiu e quiser saber da história do Pablo Escobar... Do maior traficante, o cara que foi o pioneiro do empreendedorismo de cocaína para os Estados Unidos. Não é uma história bonitinha, não é uma história legal, é muito pesado, ela tem trechos assim bastante intensos, inclusive um momento onde ele invade é, a, a, uma parte de selva e mata muito guerrilheiro para resgatar. A irmã de um dos traficantes lá. Mas é a história. É história. E a é história, para mim, a é história é muito importante. A é história ela tem tudo a ver, ela faz com que as pessoas saibam de onde surgiu as coisas. Por que é importante ter história e saber do passado? Quando você sabe do passado, você pode interferir no presente e projetar seu futuro. Primeiro aprendizado: jamais se acomode. Quando Pablo Escobar começou a se acomodar, e ele viu que ele já estava no comando, ele já tinha feito o cartel de Medellín, ele já chefiava tudo, toda a droga que era produzida na Colômbia para ser mandada para os Estados Unidos passava pela mão dele. Ele começou a se acomodar. E quando ele começou a se acomodar com essa situação, ele começou a fazer muita cagada. Uma das cagadas que ele fez foi querer entrar na política e pensou que ia ser aceito na política. E não foi aceito, gastou milhões de dólares para a política e não foi aceito. E aí ele começou a mandar matar muita gente, ele explodiu um avião, ele começou a ficar muito é, vulnerável porque ele se acomodou como chefão do tráfico, que ninguém ia mexer com ele. Ele mandou explodir um shopping e toda a popularidade que ele tinha com os pobres ali começou a acabar. Ou seja, jamais se acomode, líder. Esteja sempre atento para um curso, para um treinamento, para uma oportunidade que a empresa oferece, para uma promoção que você vai ter que se desenvolver tecnicamente um pouco mais. Enfim, esteja atento, jamais se acomode. Você pode criar objeções e rejeição das pessoas ao seu redor, principalmente da sua equipe. Segundo o aprendizado que eu tive com a série Narcos, cuidado com a burocracia. Os Estados Unidos estava dentro da Colômbia para investigar toda essa história do narcotráfico, para pegar o Pablo Escobar. E dentro dessa organização dos Estados Unidos estava o DEA, Departamento de Narcotráfico, o Exército e estava a CIA. E o que, que acontecia? Cada uma tinha uma linha de investigação. E cada um retinha os seus é, informantes, retinha as suas informações, retinha as suas maneiras de investigar. E eles não falavam entre eles. Líder é muito importante você ter conexão entre os outros líderes da sua empresa, da corporação. E não importa o tamanho da empresa que você atua, você pode ser um pequeno empresário. Você tem que ter conexão. Você, ah, Júnior, mas eu sou o cara que faço financeiro, sou o comercial, faço compras e também cuido da expedição. Beleza? Você pode cuidar de tudo, mas em algum momento tem alguma pessoa que vai executar. Eu falo isso porque eu já tive uma pequena empresa. Você tem que ter Informações do todo, saber como é que tá funcionando as outras equipes, cuidado com a burocracia. E o que, que acontecia com esse excesso de burocracia na série Narcos? A CIA tinha uma informação que o DA precisava. E aí a CIA não passava para o DA, o DA não pedia também, tinha esse lance de orgulho. Cuidado, você é um líder de 360, você não precisa ter orgulho para pedir informações para um outro líder de outra equipe. Você pode pedir e você vai ver como isso vai funcionar e vai evoluir. O processo de produtividade. Terceira sacada, terceiro aprendizado que eu tive com a série Narcos: quer fazer, quer motivar a sua equipe, cria um inimigo comum. Cara, você precisa de ver que louco. O DA e ele, daí conseguiu um dado momento, o DA mostrou quando ele explode o shopping, explode um avião, o DA e a polícia colombiana se juntam e eles criam um inimigo comum que se chama Pablo Escobar. Os caras queriam matar esse cara e vai para cima e armam estratégias e armam maneiras de fazer isso. A própria população fica a favor da, da polícia porque vê que ele tá louco, ele tá insano, ele tá fazendo muita cagada, ele tá fazendo muita arte, né? Então nesse exato momento, se você quer motivar a sua equipe, cria um inimigo comum. É, cria um inimigo comum. Qual é o inimigo comum? Procrastinação é um inimigo comum. Atraso de projeto é um inimigo comum. Inovação combate a resistência de pessoas que estão na equipe, um inimigo comum. A maioria dos filmes é engraçado isso, né? Assiste Vingadores. Vingadores é muito legal. Que hora que os Vingadores se juntam? Quando tem um inimigo comum. Eu já fiz um vídeo sobre isso há bastante tempo atrás. Três aprendizados super importantes dentro do, da série Narcos, não é uma série levinha, é uma série bastante pesada, mas se você quiser saber de onde vem essa história do, do Pablo Escobar, eu recomendo, tá lá no Netflix. Sabe uma outra coisa que eu aprendi? Palavrão Quer saber como é que fala FDP em espanhol? Assiste a série Narcos e compartilha comigo aqui nos comentários desse vídeo. No mais, se inscreve aqui no canal do YouTube, vai lá no Facebook, marca o nome dos líderes que você acredita que esse conteúdo vai impactar a vida dele. Eu te vejo amanhã com roupa de segunda-feira, com uma nova sacada de liderança. Até mais!